pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou a Eliane Prado, criadora do canal Eli Crochê Artesanato, e hoje eu quero apresentar para vocês um modelo de tapete geométrico em formato de triângulos. Vou apresentar ele para vocês. Bom, pessoal, então esta é a peça que nós vamos aprender a confeccionar hoje, lembrando que ela não é criação minha, tá? Até então não sabíamos de quem que era esta criação, e agora sim nós sabemos que é a Rosângela do Instagram, né? Que ela tem o Instagram Cantinho da Rosa. Então, ela que elaborou esta peça, criou, e eu entrei em contato com ela. Ela é muito gentil, muito solícita, autorizou eu também a gravar o vídeo. Até então, a gente estava aguardando o canal da Paty Santos Crochê fazer a peça, mas, né, deve ter acontecido algum contratempo, que ela ainda não conseguiu fazer o lançamento aí do trabalho. Então, pessoal, a história desse tapete é o seguinte, né? Tem uma pessoa, uma artesã que chama Maria Antonieta, ela viu esta foto nas redes sociais, confeccionou o tapete do jeito dela e postou lá no grupo. A partir daí, então, todo mundo queria fazer a peça, mas ninguém sabia como que ela foi feita. A dona Maria Antonieta também não conseguia explicar como que elaborava, né, a tal peça. E, mais uma vez, informando que o trabalho é da Rosângela, tá? Do Instagram Cantinho da Rosa Crochê. E ela também, pessoal, tem um canal no YouTube que chama Cantinho da Rosa. Lá ela posta os trabalhos dela, mas ela não faz videoaula, ela não grava os trabalhos, tá? Mas se vocês puderem ir lá, se inscrever tanto no canal do YouTube e também seguir ela lá no Instagram, ela vai ficar muito feliz, muito agradecida, ok? Então, pessoal, a partir daí, teve o pessoal que queria aprender a fazer o tapete, e eu vim aqui para vocês hoje ensinar do jeito que eu consegui fazer ele, tá? Então, ele não é fio conduzido. Eu trabalhei a primeira carreira aqui, sim, com fio à espera, aqui, né, bem nas trocas, mas depois eu fui fazendo um triângulo de cada vez, tá? A única diferença que esse tapete deu aqui no final, aqui, que aqui é o final, eu fiquei com a quantidade de espaços invertido. Eu fiquei com 4 pontos, bloquinho aqui, que é o bloquinho cheio, e do lado aqui final eu fiquei invertido, com 4 pontos quadradinho vazio, e fiquei com 3 quadradinhos aqui, bloquinho cheio, tá? Mas isso aí não interfere em nada no resultado final do trabalho, dá para fazer tranquilamente aqui o bico em volta do tapete. E a quantidade final aqui que fica deste lado é igual a este, que eu tenho 31 espaços aqui no total, dos dois lados de cada aqui, tá bom? Então, pessoal, mais uma vez eu quero agradecer a Rosângela, aí do Cantinho da Rosa Crochê, e com todo carinho e atenção, eu conversei com ela e ela me autorizou a fazer a peça. Os créditos aí são todos dela, certo? E eu quero ensinar para vocês da maneira que eu consegui desenvolver, porque muita gente às vezes não consegue trabalhar com muitos fios de uma vez, né? E eu consegui fazer de uma maneira que eu trabalho uma cor de cada vez. Só que eu oriento a vocês a cada faixa já fazerem um arremate dos fios, porque se deixar tudo para o final, aí vai ficar muito fio depois para arrematar. Então, a cada faixa aqui, ó, eu arrematei um, depois arrematei a outra, tá bom? Então, para a gente fazer esse tapete aqui, ele é múltiplo de 4 mais 3, eu gastei um total de 63 correntes aqui, certo? A largura dele ficou 44 centímetros e o comprimento 65 centímetros. Pessoal, o material eu vou deixar aqui abaixo do vídeo, no box de informações. E eu quero também que você deixe aqui embaixo os seus comentários, né? Para ver o que você achou da peça,
se ela é mais fácil, se é mais difícil, se você também tem uma outra opinião de como a gente pode trabalhar ela, certo? E pessoal, já se você já gostou da proposta de aula de hoje, já deixa aquele like, aquele joinha, compartilhe os vídeos e na hora da inscrição ativa o sininho para você receber notificação de vídeo quando eu postar no YouTube. E lá nas redes sociais, no Instagram, Eliane Prado 03, você fica sabendo de todas as novidades que eu vou trazer aqui para o canal. Pessoal, eu peço para vocês conhecerem lá também o canal da Rosângela, que chama Cantinho da Rosa. Vou deixar aqui, ó, mais uma vez a foto da capa do canal dela. E o Instagram dela, Cantinho da Rosa Crochê. Vou deixar aqui também a foto da capa da página dela. Vão lá, se inscrevam, sigam ela. É uma pessoa muito bacana, muito gentil e ela faz lindos trabalhos. Pessoal, relação de material, vou deixar tudo aqui no box de informações. Acho que eu já falei, né? Mas vamos lá para a mesa então, começar a fazer esse lindo trabalho que a Rosângela desenvolveu e ela me autorizou a gravar. Só que eu não vou trabalhar com o fio conduzido ou com fio parado, né? Cada um conhece a técnica de uma forma. O meu eu vou trabalhar só a primeira carreira aqui para começar com as três cores. Depois eu vou trabalhar uma cor de cada vez. Se atentem aos lados direito e avesso do tapete que eu informo para poder o desenho dar certinho, tá? Então, pessoal, muito obrigada a todos por terem ficado aqui até agora. Eu vou lá para a mesa para a gente começar a fazer o trabalho. Então, vamos começar, pessoal. Todos os fios que eu for utilizar aqui na videoaula, número 6, a agulha que eu estou utilizando é 3,5 milímetros. E aproveitem todas as sobras de barbante que vocês estiverem aí na sua casa. E se você for trabalhar com fio 8, só a agulha que você muda para 4 milímetros, né? Para poder ter mais facilidade para poder fazer o trabalho. Então, pessoal, eu vou começar aqui as correntes com a cor marrom, tá? Porque depois que eu finalizar o tapete, o bico que eu vou fazer em volta dele, eu vou trabalhar com a mesma cor que eu iniciei a primeira carreira, tá? A base do nosso tapete. Então, aqui, ó, vocês vão laçar aqui, ó, a agulha no fio, para poder fazer aquele nozinho inicial. Cada um faz do jeito que sabe, né? Tem seu costume de fazer. E aqui nós vamos colocar 63 correntes. Não precisa ser muito apertado, então eu tenho uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, 8, 9, 10. Então, pessoal, eu tenho que ter 63 correntes. Eu vou fazer as minhas e já volto. Fiz aqui um cordão com 63 correntes. Pessoal, depois da corrente de número 63, vocês façam mais uma só para a gente poder cortar o fio. Que a gente só vai usar. Ó, aí vocês apertem assim, tá? Só para poder passar o fio aqui, que nós vamos usar este cordão aqui como base para fazer o trabalho. Então, eu vou pegar aqui já qualquer cor, vou fazer com o verde. Bom, pessoal, eu tirei aqui a minha base escura por causa da cor aqui do barbante. Mas é só aqui a base para não atrapalhar a visualização de vocês. Depois eu vou voltar com ela. Então, aqui, ó, no mesmo sentido que você arrematou aqui o fio, na primeira correntinha, vocês vão laçar aqui, ó, o fio e vão subir três correntes. Eu costumo passar aqui, ó, a pontinha por entre a ponta do fio, né? Entre as correntes, assim, ó. Então, aqui eu já fiz duas correntinhas. Aí eu volto o fio para cá e passo mais uma, ó. Fiquei assim. Aí, só pôr meu barbante aqui no chão. A partir daqui, pessoal, ó, na próxima corrente eu faço um ponto alto
e mais um ponto alto aqui na próxima corrente de base. Então, eu fiquei assim, ó, com três pontos alto aqui no cantinho. Faço uma corrente de separação. Pulo um ponto aqui, corrente de base, venho para o próximo e coloco mais três pontos alto. Então, aqui no cantinho, nós vamos ficar com quatro grupinhos de três pontos alto. Ó, então, assim, faço uma corrente, pulo uma correntinha de base e já venho aqui, ó, e faço mais três pontos alto, um em cada corrente aqui de base. Mais uma corrente de separação, pulo aqui um ponto de base e faço aqui o meu segundo ponto alto. No terceiro, pessoal, ponto alto aqui, nós vamos colocar mais uma cor aqui, tá? Só a primeira carreira que nós vamos ter que colocar três cores assim pra gente na próxima carreira, né? Para elas ficarem juntas, mas na próxima carreira a gente vai trabalhar uma cor de cada vez e arremata o fio. Ó, então aqui eu vou trocar a cor. Aí esse fio aqui verde eu passo por cima da agulha. E a cor no azul aqui que eu vou trabalhar, ó, eu laço por dentro, ó, das argolinhas. Tá vendo que o fio verde ficou aqui, ó, por cima do azul? Então, aí você faz, ó, uma corrente de separação, esse fio aqui deixa pra frente, tá? E aqui, ó, eu laço o meu fio, pulo um de base, e aqui, pessoal, agora nós vamos ter que fazer oito grupinhos de três pontos alto, separados por uma corrente, tá? Então, eu vou fazer o meu aqui. Igualzinho a gente fez o verde aqui, nós vamos fazer no azul por oito vezes. Eu vou fazer o meu e daqui a pouquinho eu volto, tá? Só fazer os três pontos alto, uma corrente de separação, pulo o ponto de base e vem pro próximo. Então, ó, nós ficamos assim por enquanto. Aqui dá uma puxadinha para ajustar, então tá ficando assim. Fiz então, pessoal, aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito grupinhos, cada um com três pontos alto. O último aqui, ó, a gente não termina ele, que nós vamos colocar mais uma cor aqui. Então, ó, passem o fio azul por cima da agulha. Eu vou fazer aqui o cantinho com vermelho. Ó, então, tá assim. Aí, vocês laçam aqui o vermelho e passa aqui, ó. Aí, ó, tá vendo que ele ficou cruzado aqui? Aí, vocês vão fazer uma corrente só para poder segurar o fio, né? E também servir de separação aqui do próximo trabalho. E o fio azul fica para frente aqui. E nós vamos pular uma corrente de base e vamos para o próximo. Corrente aqui faz um ponto alto. Segundo ponto alto e o terceiro. Então, aqui, continua fazendo os pontos alto aqui, ó, dá uma ajustadinha. Então, aqui, pessoal, continuem fazendo a mesma sequência aqui que eu expliquei na parte verde e na parte azul, tá? Então, a troca da cor do fio, façam assim nesses dois momentos aqui da explicação. Finalizei, pessoal, então, aqui com os quatro grupinhos, né, de três pontos alto. Então, o trabalho ficou assim. Então, aqui, ó, tem metade deste desenho aqui do triângulo que vai se formar, né? Então, aqui eu tenho quatro, oito e quatro, certo? Então, pessoal, agora eu vou mostrar para vocês como que eu fiz, por cores aqui, os triângulos, né, pela metade. E depois aqui eu vou mostrar como que ele fica inteiro. Tá? Se a dona Maria Antonieta estiver assistindo o vídeo, ou a criadora, né, da peça aí também, deixa aqui embaixo nos comentários, para me falar se foi assim que vocês desenvolveram, ou de uma outra maneira, talvez, não sei. Mas foi assim que eu consegui fazer, tá? Eu achei assim que ficou bem prático.
E depois tem os fios para o arremate, mas conforme vocês vão fazendo as faixas, né, dos triângulos, já façam o arremate, porque aí quando vocês terminarem o tapete, já tá tudo arrematadinho os fios aí. Então aqui, ó, eu vou subir três correntinhas que faz a vez de um ponto alto e mais uma corrente aqui para separar. Aqui, ó, eu venho para este espaço e coloco três pontos alto, uma corrente de separação no próximo espaço, fiz mais três pontos alto, corrente de separação, e aqui eu coloco mais três pontos alto. Então, ficamos assim com o nosso canto. Pessoal, a partir daqui, nós vamos voltar com o trabalho, tá? Então, sempre virem ele assim, ó, pra dentro, assim, ó. Aí, aqui, ó, no primeiro ponto de base, eu laço meu fio e faço um ponto baixíssimo. Não precisa fazer esses pontos baixíssimos apertado, tá? Vocês vão fazer no total de quatro, um para cada ponto de base. E um dentro aqui do espaço, ó. Subam três correntes e façam mais dois pontos alto. Uma corrente de separação, e aqui nós vamos fazendo os quadradinhos cheio e o quadradinho vazio. Aqui eu faço uma corrente de separação, e aqui, ó, eu coloco dois pontos alto dentro do espaço, aí para ele ficar bem retinho, aqui ó, nas primeira, segunda correntinha aqui, eu ponho um ponto alto, que aí ele vai ficar retinho aqui, ó, assim, para depois a gente fazer um acabamento bem bonito aí no tapete. Aí para a próxima carreira, faz três correntes, faz a vez de um ponto alto e uma corrente de separação. Então, virem o trabalho para cá. E repitam aí os bloquinhos com três pontos alto, uma corrente de separação, e aqui mais três pontos alto. Terminei aqui, eu viro de novo para cá, ó, e vou fazer os pontos baixíssimo. Caminho aqui com um total de quatro pontos baixíssimos. Deixa eu arrumar aqui. E vou fazer aqui um bloquinho, subam primeiro três correntes. E aqui dois pontos alto, uma correntinha de separação, e aqui a mesma situação, ó. Façam dois pontos alto dentro, e aqui, ó, no segundo correntinha aqui, já façam um ponto alto em cima dela, para poder ficar mais retinho o trabalho. E para fazer a outra carreira aqui, três correntinhas, que faz a vez de um ponto alto, e uma corrente de separação, ó. Aqui eu faço três pontos alto, assim. Aí eu viro de novo o trabalho. E aqui, pessoal, nós vamos fazer os pontos baixíssimo. Passo aqui no total de quatro vezes. E aqui a gente coloca, né, mais três pontos alto aqui. Olha, então, nós ficamos assim com o canto. No caso aqui é o final do tapete, né, o lado esquerdo. Como a gente veio, né, da direita para a esquerda, já fiz aqui para aproveitar o fio, né?
para explicar para vocês. Então, aqui a gente agora faz uma corrente, alonga o fio e corta. Então, aqui o vermelho a gente por enquanto não vai usar. Então, ó, eu fiquei com o primeiro canto assim. Então, aqui, ó, pelas correntinhas, vocês podem observar que aqui é o lado direito do tapete. E aqui nós encerramos ele pelo lado avesso. Agora, pessoal, só que assim, vocês vão ter que prestar um pouquinho de atenção o local que o fio para, né? No caso aqui, ó, ele parou aqui. E aqui é o lado direito do tapete. Só que aí a gente vai ter que virar ele ao contrário para poder a gente voltar com o trabalho. Então, aqui, ó, eu viro ele. Vamos trabalhar o verde. Depois a gente vai fazer o azul aqui no meio, tá? Para vocês entenderem aqui. Então, aqui eu tô do lado avesso do trabalho. Agora eu pego aqui, ó. No primeiro ponto alto verdinho aqui, ó, eu só puxo o fio aqui, ó, pra frente. Aí aqui eu vou trabalhar, ó, um ponto baixíssimo, mais um ponto baixíssimo e aqui outro ponto baixíssimo. Vou subir três correntes. E aqui, pessoal, vai ser o mesmo processo que nós fizemos agora há pouco lá com a cor vermelha. Façam as três correntes e mais dois pontos altos, uma corrente de separação. Aqui eu faço os bloquinhos. Cheguei aqui, ó, no último bloquinho, eu faço uma corrente e aqui, ó, no último ponto de base, eu ponho um ponto alto aqui. Para a próxima carreira, três correntes, aí você vira o trabalho. E aqui a gente vai fazer os bloquinhos. Igual a gente fez o primeiro lá, três pontos alto, corrente e três pontos alto. Cheguei aqui, ó, no meu terceiro bloquinho, tá ficando assim o canto. Eu viro ele pra cá e caminho com os pontos baixíssimo. Aí, nós vamos fazer a repetição dos pontos bloquinhos. Três pontos alto aqui. Começamos com as três correntes, depois mais dois pontos alto. E corrente, e uma corrente de separação. Faço aqui uma corrente e no último ponto aqui de base, eu faço um ponto alto. Subam três correntinhas, virem o trabalho aqui novamente. E façam mais dois pontos alto aqui dentro. Uma corrente de separação e terminem aqui com mais um ponto bloquinho. Virem o trabalho, coloquem o ponto baixíssimo por quatro vezes, subam três correntes, façam mais dois pontos alto. Uma corrente aqui, ó, no último ponto de base, coloquem um ponto alto. Subam três correntes. Vira o trabalho e aqui nós vamos terminar com mais dois pontos alto. Ficamos com três pontos alto, façam uma corrente, alonga o fio e aqui a gente já pode cortar. Bom, então, finalizamos assim o nosso modelo aqui do tapete. Agora, pessoal, nós vamos trabalhar a cor azul. Aqui estamos do lado direito do tapete, nós vamos ter que virar aqui, ó, pro lado avesso. Ó, o fio azul tá deste lado, eu preciso trazer ele aqui pro meu lado aqui, ó, pra frente. Então, eu introduzo a agulha aqui, ó, no primeiro ponto de base e só puxo ele assim para frente, ó. Aqui no segundo ponto eu faço um ponto baixíssimo e no terceiro ponto aqui, ó,
um ponto baixíssimo e um ponto baixíssimo dentro aqui do espaço, ó. Então, ele ficou assim. E vamos agora subir três correntes e fazer mais dois pontos alto. Então, pessoal, essa sequência aqui, nós vamos fazer três pontos alto, uma corrente de separação e os pontos bloquinhos até aqui, ó, esse espaço. Eu vou fazer o meu aqui e já volto quando eu chegar aqui, ó. Bom, pessoal, aqui eu fiz até onde eu orientei vocês a fazer aqui no espaço do bloquinho. Então, aqui nós ficamos com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A próxima carreira aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. A próxima vamos ficar com 6, depois 5, 4, 3, 2, 1. Então, a partir daqui, ó, vocês vão girar o trabalho, ó. E vão fazer os pontos baixíssimo. Até chegar lá na separação daquela correntinha. Então, aqui vocês vão fazendo os pontos baixíssimos. São sempre quatro aqui, né, pra gente poder fazer a vira. E três correntes aqui para começar. E mais dois pontos alto. Então, assim a gente faz uma corrente de separação e vai trabalhando aqui os pontos bloquinhos nos espaços da carreira anterior. Certo, pessoal? Então, a gente vai sempre fazer carreira aqui, ó, na parte que a gente tá trabalhando de ida e volta. E sempre a gente vai diminuir os pontos bloquinhos até a gente chegar com um bloquinho lá no topo do trabalho. Então, eu vou fazer aqui, ó, com vocês até o final. Sempre uma corrente de separação e três pontos alto. Uma corrente, ó, chegou aqui, vocês façam os três pontos alto restante. Então, ó, ele ficou assim. Então, o trabalho tá assim, ó. Aqui, vocês vão virar aqui, ó, o trabalho de novo e vão caminhar com os pontos baixíssimo. Tá? Procurem não deixar muito apertado. Tem novelo meu aqui que o fio, assim, a textura, você sente que é seco. Aí, fica um pouquinho difícil para passar o ponto baixíssimo, mas devagarzinho vão fazendo, que dá certo. Então, pessoal, vocês vão fazendo assim a cada carreira nas viras, até vocês ficarem com um bloquinho só de três pontos alto na cor azul aqui que a gente, que no meu caso, eu estou trabalhando, certo? Então, eu vou terminar aqui as carreiras que faltam para a gente poder. Aqui eu tô do lado avesso, para a gente poder fechar aqui, ó, para vocês entenderem como que é feito o trabalho do jeito que eu estou ensinando vocês, né? Agora, o da foto eu não tenho a mínima ideia de como ele foi executado, né? Porque a dona Maria fala que ela trabalhou com cinco fios aí de uma só vez, né? Cada um no seu momento da cor aí que ela utilizou. Aí eu consegui desenvolver o tapete assim, e eu achei assim uma maneira mais fácil, porque a gente trabalha com um fio de cada vez. Então, pessoal, façam assim, da maneira que eu acabei de explicar aqui, as viras, e vão diminuindo os quadradinhos até a gente ficar com um aqui em cima. Terminei aqui, pessoal, ó, de fazer o último bloquinho com três pontos alto. Então, ó, do jeito que eu expliquei para vocês, ó, trabalhamos 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Aqui eu finalizei pelo lado avesso do trabalho. E estamos assim por enquanto com o tapete. Aqui, ó, depois que eu fiz o último ponto alto, faço uma corrente. E aqui você já corta o fio, deixa um pedaço assim bom, ideal, para poder fazer o arremate depois, né? Bem seguro para não
soltar. Então, pessoal, a partir daqui agora, então, do mesmo lado aqui que a gente tá, nós vamos começar a fazer este canto aqui, ó. Do mesmo jeito que parou o tapete aqui, ó, eu pego o fio, ó, a gente vem aqui, ó, dentro do último ponto aqui, ó, de base, eu pego aqui, ó, passo o fio amarelo que eu estou trabalhando. Essa laçadinha, eu gosto de passar por dentro da correntinha, para dar uma segurada. E aqui, ó, esses fios que você vê que tá bem na frente do trabalho, né? Vocês levam ele pro lado da cor e já vem fazendo assim um pré-arremate. Então, ó, aqui dá pra gente já fazer o fio aqui por dentro dos pontos. Então, vocês já vão aproveitando também para fazer assim. Então, aqui, pessoal, ó, nós vamos fechar agora aqui, ó, um triângulo invertido. Então, nós amarramos aqui, ó, o fio no último ponto de base aqui do trabalho, né? Fizemos uma corrente e aqui, ó, nesse espaço, três pontos altos. Aqui eu vou fazer bem devagar para vocês não ficarem com dúvida. Faço, ó, uma corrente. Aqui, pessoal, no próximo bloquinho, como aqui são aquelas três correntes que nós subimos da carreira anterior, aqui, ó, na última correntinha aqui, ó, eu introduzo a agulha, aí eu puxo aqui, ó, o fio para frente e faço um ponto baixíssimo, ó. Subo mais uma, duas correntinhas. Aqui, ó, é um ponto normal, né, que a gente fez os pontos baixíssimos aqui. Aí, aqui, ó, no primeiro ponto de base, eu também, ó, passo o fio de trás para frente, ajusto ele e faço um ponto baixíssimo. Então, aqui eu já tenho um ponto alto. Aí, o que que nós vamos fazer para poder a gente voltar com o trabalho? Aí, vocês vão virar ele assim, de uma maneira que a linha, ó, fica por cima aqui do ponto, ó. Tá vendo? Então, a gente tava virando assim, né? Agora, a gente vai virar o contrário aqui, ó. Tá? É uma forma, assim, só para vocês saberem que o fio vai ficar por cima do ponto, ó. Então, a gente fez o ponto aqui, aí eu simplesmente viro assim. Aí, automaticamente, ó, o fio já vai ficar por cima do ponto, eu laço. E aqui, ó, dentro deste espaço, eu coloco mais dois pontos alto. Ó, vou estender aqui na mesa. Aí, como eu tenho os fiozinhos aqui, a gente vai ajustando, vai puxando. Então, ó, pessoal, ó, ele ficou assim. Agora, aqui, nós vamos fazer uma corrente. E do lado oposto aqui, ó, o fio eu já posso trazer para a cor correspondente. Já passo por dentro aqui dos pontos, ó, para ir ajudando depois no final para arrematar. E aqui dentro deste espaço eu faço três pontos alto, uma corrente, ó, vamos para o próximo aqui, ó. Aqui é as correntinhas que nós subimos da carreira anterior, aqui na última corrente, eu introduzo a agulha, aí eu puxo aqui, ó, o fio para frente e já faço um ponto baixíssimo. Duas correntes, aqui, ó, é um ponto alto normal. Em cima dele, eu tenho ponto baixíssimo. Eu introduzo aqui, ó, no primeiro ponto de base aqui, ó. Aí, eu puxo o fio aqui para frente do trabalho que a gente tá fazendo, ó. E já faço um ponto baixíssimo. Aqui, eu já tenho um ponto alto. Aí, eu viro assim, ó, o trabalho. Aí, a linha fica aqui, ó, por cima deste ponto. Aí, eu dou a laçada. E já venho aqui dentro deste espaço e já faço mais dois pontos alto. E aqui a gente faz normal os pontos bloquinhos separados por uma corrente. Uma correntinha.
Aqui, pessoal, ó, nós temos que aumentar mais um ponto bloquinho, tá? Prestem atenção, vão contando aí cada carreira, para vocês talvez não pularem os espaços para fazer o ponto bloquinho. Então, aqui, ó, já tem um, dois, três. Uma corrente, aqui, ó, eu faço a introdução da agulha, puxo o fio aqui para frente, faço um ponto baixíssimo, subo uma, duas correntinhas. Aqui, ó, bem no primeiro ponto de base, eu introduzo a agulha, laço o fio aqui, ó, e já faço um ponto baixíssimo. Viro o trabalho aqui para esse lado, ó, o fio ficou por cima aqui do meu ponto alto. Aí eu já introduzo aqui, ó, a laçada e já puxo para fazer um ponto alto. Certo, pessoal? Então, essa foi a maneira que eu achei para fazer este modelo de tapete, né? Uma inspiração aí de uma foto lá do grupo crochê.com.br. E eu fiquei com muita vontade de fazer, e essa foi a maneira que eu achei mais assim fácil, né, para poder trabalhar com cada cor. Aqui, ó. Observe que aqui é um espaço. E façam mais três pontos alto aqui. Então, a gente tá quase finalizando o fechamento aí do nosso triângulo. Então, pessoal, ó, aqui é do lado direito que nós estamos. Então, que a gente trabalha direito e avesso, né? Então, ó, o tapete tá ficando assim. E aqui é o lado que a gente não trabalhou ainda, ó. Ele fica, né, todo esquisito. E aqui ele vai se ajustando conforme você vai fazendo as carreiras. Agora aqui, uma corrente, mesma coisa, ó, lá no topo do ponto, laço o fio, faz um ponto baixíssimo. Duas correntes, lá no topo do primeiro ponto, ó, introduz a agulha, puxa o fio aqui para frente, vira aqui o trabalho, ó, que a linha fica assim por cima do ponto. E aqui a gente faz mais dois pontos alto. Uma corrente. E aqui o restante, né? Um ponto bloquinho, que são três pontos alto aqui. E uma corrente de separação. Aqui, pessoal, nós já trabalhamos um, dois, três, quatro. Agora vamos ficar com cinco bloquinhos. Depois aqui que eu fiz os três pontos alto, faço uma corrente, ó, e sempre aqui é um espaço, vocês têm que colocar um ponto bloquinho também. Faço uma corrente. Ó, aqui no topo do primeiro ponto de base, eu laço aqui meu fio, introduzo a agulha, né, entre o ponto, laço o fio e faço um ponto baixíssimo. Duas correntes. Venho aqui, ó, no próximo ponto, bem aqui no topo do ponto, introduzo minha agulha, puxo o fio aqui pro meu lado e faço um ponto baixíssimo. Viro aqui, ó, e faço mais dois pontos alto aqui. A corrente de separação. E assim a gente vai trabalhando os pontos bloquinho. Ó, aqui no cantinho nós também temos que fazer mais três pontos alto. Ó, estamos aqui com um, dois, três, quatro, cinco, seis pontos bloquinho. Aqui eu faço uma corrente. Aqui, ó, no primeiro ponto aqui de base, eu laço o fio aqui e fecho com um ponto baixíssimo. Aqui, pessoal, ó, bem neste canto, ó, vocês têm que subir três correntes, tá? Que aqui a gente não trabalha agora mais essa cor aqui. A próxima carreira aqui vai ter uma outra cor. Então, aqui vocês subam três correntes. Vira o trabalho
E aqui vocês terminam de completar com mais dois pontos alto, para fazer o ponto bloquinho. Ó, então ele ficou assim. E aqui vocês continuem com uma corrente de separação e três pontos alto em cada espaço aqui de base. Aqui eu fiquei com seis pontos bloquinhos, cada um separado por uma corrente. Aqui precisamos de mais um. Façam uma corrente. E aqui, pessoal, neste espaço, vocês coloquem mais três pontos alto. Uma corrente. E aqui, ó, no primeiro ponto aqui de a frente, vocês laçam aqui o fio. Façam um ponto baixíssimo, uma correntinha, e aqui pode cortar o fio. Ó, nós terminamos do lado avesso aqui, ó, das correntinhas. Vou só virar aqui para vocês observarem como é que ficou a frente. Então, ó, a princípio, a primeira faixa, ela fica assim. Aqui já vai fazer parte da outra carreira que nós vamos trabalhar aqui. No próximo passo. E aqui, pessoal, olha para vocês observarem como é que ficou. Aqui, como não tem a base ainda pronta do triângulo, ele fica tombando. E aqui é a primeira faixa aqui do triângulo que nós estamos aprendendo a fazer, tá? Então, foi essa maneira que eu consegui fazer o tapete. Agora, eu vou iniciar outro lado com vocês. Vamos então começar a nova cor para fechar este outro triângulo. Aqui nós terminamos o trabalho pelo lado avesso aqui do tapete. Pessoal, se atentem aos lados que eu vou passando para vocês, tá? Para poder dar certinho o fechamento das pontas. Então, nós terminamos aqui do lado avesso para iniciar este outro triângulo aqui, a gente tem que ir para o lado direito do tapete. É só vocês observarem aqui a base das correntinhas, ó. Aqui é o lado direito, ó. Então, para fazer o próximo triângulo, nós temos que começar do lado direito. Então, aqui, ó, no primeiro ponto de base aqui, ó, eu introduzo meu fio, faço uma corrente e neste espaço aqui, ó, eu já coloco três pontos alto. Fiz aqui meus três pontos alto, faço uma corrente e aqui, ó, neste próximo ponto de base aqui, ó, eu introduzo a agulha, laço aqui o meu fio para trazer ele para frente e já faço um ponto baixíssimo, duas correntes que faz a vez de um ponto alto para a próxima carreira. No primeiro ponto de base aqui, ó, bem no topo do ponto, eu introduzo agulhas, puxo meu fio aqui para frente, já faço um ponto baixíssimo, viro o trabalho para essa posição, para a linha ficar aqui por cima do ponto alto, e aqui no próximo espaço eu já coloco mais dois pontos alto, uma corrente. Aqui eu também vou fazer mais três pontos alto. Uma corrente de separação, ó. Eu venho aqui no próximo ponto à frente, bem no topo dele, ó. Introduzo a agulha, puxo o fio aqui e faço um ponto baixíssimo. Duas correntes aqui, ó, no próximo ponto à frente, bem no último, no topo aqui, eu introduzo a agulha, puxo o fio e faço um ponto baixíssimo. Viro o trabalho aqui novamente e faço aqui mais dois pontos alto. E o resto, o corpo aqui do triângulo é uma corrente de separação e três pontos alto. Uma corrente de separação aqui, pessoal, ó. A gente tem que colocar também um grupinho de três pontos alto, que é bem juntinho aqui com a outra cor. Terminou esta etapa aqui, façam uma corrente,
Aqui, ó, no ponto à frente, bem no topo do ponto, faça uma laçadinha aqui, ó, para trazer o fio para a frente, um ponto baixíssimo, duas correntes. No próximo ponto aqui, ó, também, ó, puxem o fio para frente aqui, ó, e já façam um ponto baixíssimo. Vira o trabalho. E aqui vocês vão trabalhar mais dois pontos alto para fazer o bloquinho, né? De três pontos alto no total. Uma corrente e vão fazendo os três pontos alto. Fiz uma corrente aqui de separação e aqui perto da outra cor também tenho que colocar um bloquinho. Feito aqui os três pontos alto, uma corrente. Aqui, pessoal, ó, no primeiro ponto de base, eu introduzo a agulha, puxo meu fio aqui para frente, duas correntes. O próximo ponto aqui, ó, eu introduzo a agulha, puxo o fio aqui, ó, e fecho um ponto baixíssimo, viro o trabalho, e aqui eu coloco mais dois pontos alto. Corrente de separação e vão fazendo os pontos bloquinhos. Fiz aqui uma corrente, aí próximo aqui da divisão das cores, tem que fazer também mais três pontos alto. Uma corrente, venho aqui, ó, no primeiro ponto de base, introduzo a agulha, puxo o fio, ajusto, faço um ponto baixíssimo, duas correntes. O próximo ponto aqui, ó, o primeiro, eu introduzo a agulha, puxo o fio, ajusto ele e faço um ponto baixíssimo. Viro o trabalho e aqui eu coloco mais dois pontos alto. Uma corrente de separação e aqui a gente continua a fazer os pontos bloquinho. Aqui eu faço uma corrente, ó. Perto de uma cor aqui e outra, eu também tenho que colocar mais um ponto bloquinho. Fiz aqui os três pontos alto, faço uma corrente aqui, ó, no primeiro ponto de base, eu introduzo minha agulha. E puxa aqui o fio, ajusta, faz um ponto baixíssimo. Aqui eu subo três correntes, viro aqui o trabalho. E aqui, pessoal, nós vamos fazer já, deixa eu só arrumar aqui. E aqui nós vamos fazer a última carreira na cor salmão. Aqui só coloca mais dois pontos alto para formar o quadradinho, né? Cheio com três pontos alto, uma corrente aqui, vocês vão fazendo os quadradinhos. Cheio e vazio. Chegando aqui próximo ao final, vocês façam uma correntinha de separação, ó, aqui eu tenho que ter mais um conjunto aqui de três pontos alto, né, que é o ponto bloquinho. Aí, para finalizar aqui, ó, eu faço uma corrente, ó, no primeiro ponto de base aqui, ó, eu introduzo a agulha, ajusto o fio aqui, ó, bem ajustadinho, faço um ponto baixíssimo, faço aqui, ó, uma corrente e aqui a gente já pode alongar o fio e cortar. Ó, então nós ficamos assim com o trabalho. Esses fios depois a gente vai ter que arrematar todos eles. Procurem na hora do arremate trazer cada cor, né, para o seu espaço aqui e vão arrematando por dentro dos pontos. Então, pessoal, esta é a primeira faixa que eu queria trazer para vocês do tapete, tá? Eu vou parar por aqui, aí vocês vão fazer essa primeira parte da faixa e eu volto com a segunda parte do vídeo para ensinar a próxima faixa para vocês, tá? Vou fazer bem com calma, devagarzinho, tentar fazer as faixas inteiro com vocês para não haver dúvida, para vocês conseguirem fazer, tá? E eu vou aproveitar, vou arrematar os fios para a próxima aula. Vocês vão ver que não vai ter mais os fiozinhos. Então,
Eu vou pegar aquele outro modelo que eu mostrei para vocês. Acabei usando algumas cores. Então, ó, esta primeira faixa aqui do trabalho que nós fizemos é esta aqui que nós acabamos de aprender. Na próxima aula, nós já vamos subir a segunda faixa e depois eu já deixo a terceira explicada, que já vai ser repetição. Dali vocês vão conseguir fazer tranquilamente, tá bom? Então, pessoal, aguardo vocês aí na segunda parte do vídeo, tá bom? E deixa lá o like, o joinha, se inscreva no canal e ativa o sininho para receber notificação de vídeo quando eu postar no YouTube, lá no Instagram, nas redes sociais. É Eliane Prado 03, você fica sabendo das novidades que eu vou trazer aqui para o canal. Tá certo? Então, mais daqui um pouco, eu vejo vocês novamente.